Olá, Paz do Senhor, boa tarde a todos vocês. Aqui estou fazendo mais um vídeo. Deus abençoe você, eu tomei a oca. Salmo 107, vou ler hoje. Se inscreva no meu canal, neste canal, né? Meu canal não é meu. É para falar a palavra de Deus. Inscreve-se no meu canal, neste canal. Clica aí em inscrever-se embaixo, você que ainda não se inscreveu, tá? Tô com propósito de oração, né? Falei com Deus, Deus me mostrou isso para fazer. A todos os inscritos, todos que se inscreverem no vídeo, eu vou pegar os nomes de oração, você deixa o seu nome nos comentários e que eu vou fazer. Que eu vou pegar os nomes para a oração, né? Faça isso que as pessoas não estão fazendo. Eu vejo pessoas visualizando o vídeo, muitas visualizações, mas não tem. O inscrito está aumentando, graças a Deus, né? Está aumentando, mas para a honra e glória do Senhor, tá? Você que está precisando de oração, você e sua família, você só clica ali em inscrever-se. E vai nos comentários e coloca ali o seu nome, pedido de oração, que eu vou orar por você. Vou pegar os nomes e botar no, na folha de caderno e vou ler. Vou orar, quer dizer, todos. Aqui tá o caderno, uma folha de oração, tá todos os nomes aqui. Tá aumentando os nomes, né? Tá aumentando. Eu anotei o nome aqui de uma moça, Ruth Feitosa, mas ela eu acho que ela se inscreveu, estava no meu e-mail, mas não botou o nome para oração. Então eu peço você que coloque o nome de oração ali, você que se inscrever, o nome nos comentários. Só clicar ali em comentário que vai abrir uma tela e você escreve o seu nome. Amém. Esse aqui é os nomes para que eu oro sempre à noite, apresento a Deus, né? Então, vamos ler, vamos lá, o vídeo. Deus abençoe você. Aqui diz assim: Deus salva a todos de todas as tribulações. Rendei graças ao Senhor porque Ele é bom e Sua misericórdia dura para sempre. Só que eu não vou ler todo de novo, né? Ele tem esse salmo, tem 43 versículos. Eu escolhi esse, mas você lê todo ele, não custa você ler. Tem que ler a Bíblia todo dia, meu irmão, minha irmã. Todo dia a Bíblia aberta é a boca de Deus, né? A voz de Deus. Se você não lê a Bíblia, você não está em contato com Deus. Amém? Você lê todo ele, mas eu vou ler só algumas partes. Andaram errantes pelo deserto, por ermos caminhos, sem achar a cidade em que habitasse. Famintos e sedentos, desfalecia neles a alma. Então, na angústia, clamaram ao Senhor e os livrou de todas as tribulações. Amém? Deixa eu ver aqui. Tem vários versículos lindos aqui, né? Mas eu vou ler aqui embaixo. Bom, aqui todo tem várias passagens que dizem a mesma coisa, né? A gente lê tudo isso aqui, depois lê aqui. Então, na angústia, clamaram ao Senhor. Entende? Então, vocês vão lendo tudo e todo ele. E essa passagem que é mais importante. Então, se você está angustiado, triste, né? Os problemas da vida, na angústia, você está angustiado com muitos problemas, que só tem problema neste mundo, né? Nunca vi. Então, clamar ao Senhor, é só clamar ao Senhor e Ele os livrou de todas as tribulações. Então, se você clamar, Deus vai livrar você também. Amém? Não sei se está saindo escuro aqui. Não estou num ambiente muito claro aqui, mas. A sua alma aborreceu toda sorte de
comida e chegar às portas da morte. Aqui fala de comida, viu só? Né? Então, na angústia, clamaram ao Senhor, né? Tem que ler todo para entender, né? Para entender, rendam graças ao Senhor por bondade e suas maravilhas para com os filhos dos homens. É que se eu vou ler todo vai demorar muito, né, pessoal? Eu já tô com 5 minutos aqui fazendo vídeo. Entendeu? Então leia. Leia todo ele e a passagem importante é essa, né? Na angústia clama ao Senhor que Deus vai abençoar você. Que Deus vai atender o seu pedido. Amém? Então, Deus abençoe você. Eu vou orar por você, fazer uma oração para você. Senhor, meu Deus, Pai querido, Pai amado, abençoa meu Pai e teus filhos. Visita cada um que está se inscrevendo nesse vídeo, Pai, nesse canal. Abençoa todos os inscritos, visita todos eles, Pai. Todos que são inscritos, Pai querido, em nome do Senhor Jesus. O Senhor visita eles, meu Pai, acampa seus anjos ao redor, coberta com teu sangue, com teu manto sagrado. Livra essa pessoa dos vírus, dos acidentes, do assalto, das doenças que estão por vir, Pai. Dos problemas que estão por vir. Coloque anjos ao redor dessa pessoa, Pai, no poderoso nome de Jesus. Guarde e proteja eles, Pai. A todos os inscritos do canal. Pai querido, tudo bem, agora então é isso, eu vou deixar ali na descrição os comentários ali, se você quiser ver comentário, vou deixar na descrição, né, vou deixar nos comentários também um telefone meu, se você quiser entrar no WhatsApp, falar comigo. Se você não sabe como colocar o nome para oração, você entra no WhatsApp e pede oração, que eu vou orar por você. Aí você diz, eu estava assistindo seus vídeos, eu quero que você ore por mim. Eu me inscrevi no seu canal, tá entendendo? Que aí eu vou atender você. Vou pegar seu nome e vou orar por você todo dia. Amém, meus irmãos? Então, que Deus abençoe você. Vou terminar o vídeo para não ficar muito longo. E é só isso, vou deixar uns comentários ali, você vê. Tá? Deus abençoe você, até o próximo vídeo. Amanhã vou fazer outro. Amanhã vou fazer 7, por enquanto vou fazer 7. E com esse propósito aí, toda pessoa que se inscrever, coloca o seu nome para oração, que eu vou orar para você. Amém? Se você só abrir o vídeo e olhar e ler e não se inscrever e não clicar ali na mãozinha, aquela no like ali, dê o seu like, que é para crescer, que é para os vídeos ser passado adiante para as pessoas, né? Quanto mais like tem, mais pessoas vão ouvir a palavra do Senhor. Eu tô fazendo isso pela minha fé. Tá bom, meus queridos? Que brevemente a gente não vai poder mais estar nas redes sociais falando da palavra de Deus, né? Amém? Se prepare que Jesus está vindo. Busque o Senhor, se arrepende de todo pecado, todo mal, né? De todas as coisas erradas. Deus abençoe você. E procure também no YouTube o canal do profeta David Yow. Né? David Yow. Ele é o profeta Elias que está na terra preparando a igreja para o arrebatamento. Não se esqueça, eu vou deixar escrito nos comentários também. Amém? Deus abençoe você. Até o próximo vídeo.